Fala, amigos! Voltando novamente aqui com mais um vídeo com Criativo Destruque. Estamos aqui para mais uma presinha, como vocês bateram a meta de like no último vídeo de 600 likes, né? Eu achei que não ia bater não, hein? Pô, por isso que eu pedi 600, porque eu achei que não ia bater mesmo. Espero que esse aqui bata 600 também, a meta é de 600. Opa, deixa eu ver aqui. Vamos cair em vinhedo lá, né? Espero que esse aqui tiver 600 também, eu volto para trazer mais vídeo com Facecam, rapaz. Senão, não vai ter 600 só, hein? Espero que não tenha. Fico desconfortável com Facecam, né? Deixa eu ver. Eu não vou cair na mansão, não. Eu vou variar agora, né? Eu vou cair tipo no. É, vamos cair nos moinhos ali. Tem uns dois baús. Espero que tenha três também. Um caiu ali. Deixa eu ver se tem mais. Tem não. É, eu não joguei, tipo, joguei umas três partidas, né? As partidas que eu joguei, uma tinha só, não tinha, só tinha era bota, eu acho. Eu quitei. A outra eu morri no jeito de um bug, né? Não sei como, né? Não sei se eu vou colocar no final pra vocês verem. Eu sei que o cara caiu na casinha ali. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele ali. Vamos pegar um pouco de construção aqui. Vamos jogar essas bolas de boliche. Vamos jogar um monte ali. Ele tá ali dentro. Ué, tá pegando não? Olha lá ele ali, ó. Faleceu agora. Deixa eu ver se tem mais. Provavelmente sim, né? Tem aquele da mansão lá, que caiu na mansão. O Zizinho azul, ó. Das humildades. Aí sim, nunca critiquei esse baú daqui, ó. Ah, o cara tá lá na mansão ainda. Acho que ele tá morando lá. Já vi. Tomou pra ficar esperto. Morreu. Faleceu. Tomou no HS na cabeça. Não, HS no dedão do pé. Mais muniçãozinha. Espero que tenha shield aqui. Ah, ele tirou. Ah, eu tava com shield. Agora eu me enganei. Ele tirou. Não, não. Tava com um titinho de shield de nada, né? Vamos botar esse trampolim aqui. Opa, o trampolim dá pra colocar aqui agora. Viva? Aí sim. Vamos subir no alto aqui pra ver se tem mais algum elemento. Já vi. Vai pegar o baúzinho ele, ó. Tá lá pulando igual o canguru. Ué, tá destruindo o quê, amiga aí? Tá destruindo o quê, amiga aí? Para com isso. Destruindo. Toda vez eu esqueço que eu tô com o Facecam. Quando eu lembro, eu fico tímido. Se eu vi a olhadinha irônica pra câmera agora, aí sim, hein? Chegou. Que eu tô falando aqui? Mas enfim, matamos aqui. Eu acho que foi tudo agora. Eu acho, né? Deixa eu ver. Opa, tinha cara assim mais aqui. Abriram o baúzão dali. Ué, aquela construção tinha ali, foi eu. Ih, rapaz, agora que eu vi, ó, tem cara assim por aqui. Deixa eu fazer mais um. Ih, dá não pra fazer trampolim mais não. Olha lá, um botezinho, eu acho. Acho não, é. Poxa, aí eu falei isso com um cara nas costas daqui a pouco, né? Opa, já vi. Olha lá. Faleceu. Não sei se foi play aquele ali. Só sei que faleceu de falecimento, de morte e morrida. Ih, rapaz, torretinha. Não sei se eu pego a torretinha. Torreta é muito bom, hein? Muito importante agora a torreta tá. Mas não sei se eu pego a torreta no lugar da granada. Quer saber? Eu vou pegar assim. Não vou ficar com granada, não. Mas granada é importante você carregar alguma coisa assim de explosivo. Tipo, só gosto de granada. A única coisa que eu gosto é granada. É, vamos pra safe. Deixa eu ver se tem cara. Tá tudo destruído lá em cima. Não tem ninguém aqui. Não tem ninguém piscar. Ninguém tem lugar acolá. Enfim, o que é que eu tô falando aqui? Deixa eu ver se eu pego visão de nada. Tem ninguém, rapaz. Ih, tem sim. Tá atirando em alguém ele. Acabou de matar na nossa frente, meu Deus. Ah, é outro bot lá, ó. Se não for bot, é hack, né? Porque tá varando essas paredes aqui do nada. É, falei. Era mesmo. Se não fosse bot, eu ia falar, pô, já me viu assim por trás das árvores, né? Aí não, hein? Vi, ó lá. Subindo o morro. Opa, tá tretando com alguém ele, ó. Aí mesmo, tá tretando com alguém o elemento. Ih, tá caindo de trampolim lá, ó. Pô, e agora? Cadê esse cara? Perdeu visão dele, ó. Agora que eu chego, ele perco visão do elemento. Mas eu vou lá. Nunca que eu não fui lá. Olha lá, rushando. Vou chegar, vou aproveitar. Opa, tomando bala também. Tomando bala de outro agora. Vai construir, não? Oh.
Morre não, capirotozinho. Caraca, o cara tomou mais tiro ainda e não morreu. Tu insiste em não morrer. Eu ia matar na espada agora. Pô, tô tomando problema que eu tô tomando de outro agora. Valeu, falou. Ainda vou cair pro outro aqui, ó. Pegando o outro. Ainda vou cair no outro aqui, ó. No elemento. Tá full shield agora. Filha da mãe, encontrou dois shield aqui agora, ó. Ué, ué. Não entendi não, o outro ali, ó. Deixa eu ver ele. Ah, pô, os caras tiram a cara na hora, né? Tem um outro lá, eu corri de lá porque tá cheio de bomba ali. Eu tô sem nenhuma bomba também. Eu full shield. Oi. Tô me chamando. Aê. Faleceu. Cadê o piscar-piscar, rapaz? Opa. Deram mais tiro pra cá. Agora eu não sei da onde. Faltam 9, estão tretando pra cá. Deixa eu ver se eu pego uma visãozinha dos cabeça de jaca. Opa, cara, caindo de trampolim aqui, ó. Sabe de uma coisa? Torreta. Olha lá. Deixa ele vir, deixa eles vir. Bota a armadilha. Quem vir aqui vai sofrer do veneno. Vai tomar da torretada. Torreta é muito... é muito coisada, rapaz. É muito OP essa torreta aí. Olha lá o cara aqui na minha, em cima de mim. Olha lá o cara tomando a torretada, olha lá. Caraca, o cara tá todo... eu tô rindo aqui, quando eu lembro que eu tô com facecam. É muita coisa, olha lá, olha lá. Vamos destruir. Tomar na cabeça, se ele tiver com coisa, eu vou tomar na cabeça. Ah, subiu em cima. Tá em cima aí? Se tiver em cima, vai falecer. Ai, ai. Essa granada já tinha matado ele. Vai correr ele. Vamos ver. Eu tô com bastante munição. Eu tô. Deixa eu pegar as coisas desse cara aqui. Quem vir pra cima de mim aqui vai tomar a torretada. Faltam 5 ainda. Eu posso tomar na cabeça de outro cara. Ele destruiu minha torreta. Ai. Caí. Olha lá, olha lá. Tá tomando. Ah, travou meu jogo. Pô, oh, trava logo agora. Olha lá, olha lá, olha lá. Será que quebrou? Tá tomando. Tá desesperado ele, ó. Pô, lança granada não. Pô. Cadê ele? Vai me dar a cara ali. Se ferrou, rapaz. Pô, fiquei tenso agora aqui, hein? E tem mais, tem mais tomando dano ali, ó. Tá tirando de alguém mais. Vamos aqui, vamos se rilar, né? Eu não sei. Ah, eu caí de. Eu perdi, tomei dano de queda também. Ele, será que quebraram a nossa torreta ali? Eu acho que não, acho que ela tá lá ainda. Olha lá, tá dando dano nela. A torreta. Olha lá, olha lá. A torreta é muito apelona, rapaz. Essa torreta aqui. Faltam 4 ainda. Falta 4 indivíduos. Vamos matar esse cabeça de jaca. Será que quebraram? Quebraram nada. Aí, faleceu. Agora faltam quantos? Ó, o cara tá lá, faltam 3. Matamos 3, só faltam 3 indivíduos agora. Opa, vai tomar da torreta. Trampolim aqui, ó, lá, lá, lá. Também lá de novo, lá. Correu. Vamos lá conversar com ele agora. Correu o indivíduo. Olha lá. Caraca, o cara me deu... tiro de AK. Ah, foi de AK. Tudo bem, cara. Ele também me deu muito dano também ainda, hein.
Faltam. Fala, falta só um X1 agora. Poxa, quase que eu morro. Ele me deu um rajadão de AK, o cara ainda, hein? Filha de uma mãe, hein? Cara, partida lá, legal. Essa torreta é muito OP pra quem cara que fica de trampolim pra lá e pra cá. A torreta vai fazer o serviço dela. Ih, armadilha aqui, eu esqueci o que o cara colocou. Ai, acho que eu caí. Vou botar um trampolim aqui. Calma, deixa eu botar umas armadilhinhas aqui, pá, né? Tá embaixo de mim ali, tá dentro da casa ele, ó. Eu nem sei, eu não quero fazer essa partida brincando não aqui, né? Eu tô brincando de torreta, tô esperando a torreta pegar ele. Pra ver onde ele tá. Olha lá, morreu na outra trap do outro cara, aquele lá. Foi nem na armadilha, morreu na trap do cara. Mas enfim, se gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Importantíssimo, vídeo com facecam, 600 likes, eu trago mais vídeo com facecam, com o meu rosto tenso assim, né? Entendi, não, esse cara não. Mas enfim, se gostou do vídeo, desse que eu tô falando de novo, repetindo, é? É assim agora. Então, é isso. Aê, menino! Vou pegar o Zizinho das humildades ali, né? Deixa eu ver, tô relaxado aqui. Ah, vai morrer. Ué! Ué, que isso? Imortal! Ué, não quer tirar não minha arma não! Ué! Como assim a vida do cara? Ah, não, não. Vamos puxar outra. Olha lá, tá de hack! Não! Ué! Não, não, acho que o cara tava lagado. Não, não é possível, o cara tava lagado. olha que coisa bizarra. Olha lá, sem arma na mão, atirando no cara lá. Fiquei sem arma. Eita, Creative Bugs. Olha isso, olha lá, tava com arma na mão, com a UMP na mão, né? Tava mostrando que eu não tava com nada. Eu não entendi não isso, não. Eu atirei no cara e não deu um dano nele, ó. Não dei um simzinho só de dano. Ah, tem nenhum baú no mapa, não. Só vai ter bot aqui. Não vou ficar nessa partida, não. Eu vou quitar, eu acho. Ah, é só bot na partida. Quando não tem baú, só vai ter bot. Vou até quitar aqui. Vamos quitar, velho. Vamos voltar pro hall.